O choque energético, a crise da inflação e a recuperação pós-pandémica estiveram no centro do debate da Assembleia das PME deste ano em Praga, o evento mais importante da Europa para as pequenas e médias empresas. O foco principal foi, sem surpresa, a forma como as empresas sobrevivem aos atuais desafios da economia. A Comissão Europeia tem como prioridade controlar os elevados preços do gás para as empresas. Bruxelas também quer reforçar as regras para um pagamento mais rápido às pequenas empresas. As PME sofrem com os preços muito elevados da energia, sofrem com a inflação. Isso significa que temos de nos certificar de que são pagas a tempo. Foi por isso que a Comissão começou a rever a diretiva relativa aos atrasos de pagamento. Para os preços de energia, precisamos de uma solução a nível europeu. Precisamos de um mecanismo que ajude a que os preços de energia deixam de forma consistente em toda a Europa. Os governos da União Europeia continuam sem chegar a consenso sobre como fazer baixar os preços de energia. Cabe à Chequia, que detém a presidência rotativa de 6 meses, tentar intermediar um acordo. O ministro checo do Comércio apelou à unidade antes de um Conselho Extraordinário de Energia, agendado para meados de dezembro. Temos, mais uma vez, de fazer alguma coisa, porque o Sr. Putin está basicamente sentado no Kremlin à espera de que falhemos. Permitam-me que cite Winston Churchill quando disse que unidos venceremos, divididos caímos. É muito importante que tenhamos isto em mente no próximo Conselho Extraordinário, quando discutirmos o próximo pacote de medidas. A grande esperança entre os decisores políticos é que as atuais dificuldades energéticas da Europa se possam transformar numa oportunidade e ajudar a acelerar a transição ecológica. Para alcançar esse objetivo, pequenas empresas inovadoras, como a de Vin, podem ser cruciais. A empresa checa desenvolveu um gerador de hidrogênio móvel, uma alternativa aos modelos padrão com zero emissões. Atualmente, se quisermos uma fonte de energia móvel que esteja fora da rede, independente da rede elétrica, precisamos de usar gasóleo ou outros combustíveis fósseis. Agora podemos usar hidrogênio e produzir eletricidade sem qualquer emissão de CO2. A única emissão é de água. O Fundo Europeu de Recuperação pós-pandemia exige que os Estados-membros gastem 37% do dinheiro que recebem na transição ecológica, um objetivo-chave a que a guerra na Ucrânia conferiu maior urgência. Para além de discutir os principais desafios enfrentados atualmente pelas empresas, a Assembleia Anual das PME também recompensa as organizações que promovem o talento empresarial. O prémio do grande júri deste ano foi para Love to be Free, uma iniciativa belga que liga e representa trabalhadores por conta própria.